Bem-vindos a Portugal, bem-vindos a Lisboa. O meu nome é Adão Silva, sou presidente da delegação da Assembleia Parlamentar da NATO e quero dizer-vos que tenho muito gosto e muita honra em receber-vos em Portugal. Desejo que a vossa estadia em Lisboa seja um momento feliz, não apenas para poderem desfrutar da luz de Lisboa, a tão celebrada luz de Lisboa, mas também para pessoalmente, presencialmente, podermos debater os temas da paz, da segurança, do desenvolvimento que estão inerentes à Aliança Atlântica, à NATO, que todos nós defendemos conjuntamente. A situação pandémica que atualmente vivemos trouxe novos desafios a juntar aos já existentes e que nenhum parceiro pode enfrentar sozinho. É, pois, essencial uma unidade de esforço e o reafirmar do compromisso com os valores democráticos. O reforço das relações transatlânticas é fundamental para fazer face às ameaças e riscos securitários e pedra angular de paz e estabilidade num laço estratégico que une os dois lados do Atlântico. Encontramos-nos num importante momento da Aliança Atlântica, na adaptação para o futuro. Salientamos a importância do diálogo político e o papel fundamental da Assembleia Parlamentar da NATO neste processo como fórum privilegiado para o debate das questões de segurança e defesa da Aliança. Portugal tem uma vertente continental europeia, mas a sua história e a extensão da sua área de responsabilidade oceânica impulsionam-nos para a defesa intransigente da indispensabilidade do elo transatlântico. Portugal orgulha-se de ser membro fundador da Aliança Atlântica, de ser um parceiro empenhado na contribuição para a defesa coletiva, na gestão de crises e na segurança cooperativa, encontrando-se solidamente implantado nas estruturas da Aliança. Em Portugal encontram-se presentes diferentes estruturas da NATO, relevando, entre outras, a recente NATO Sea Academy. Reflexo da materialização dos interesses nacionais no âmbito dos compromissos assumidos, as Forças Armadas de Portugal estão empenhadas no mar, em terra, no ar e no ciberespaço ao serviço de missões da NATO e das organizações internacionais que Portugal integra, contribuindo para a segurança e a paz no mundo. Enquanto país euroatlântico, acreditamos numa aliança forte e preparada para, em cooperação com a União Europeia, responder aos desafios e às ameaças em constante evolução. Nos últimos anos, temos assistido a um aumento das ameaças sobre o espaço euroatlântico. Essas ameaças são cada vez mais fortes e são cada vez mais numerosas. E compete aos parlamentares empenharem-se no reforço do elo euroatlântico.